A Volkswagen sempre esteve na minha vida. E toda vez que eu preciso me conectar com a minha história, eu entro no meu Fusquinha. Minha história com a Volkswagen começou aqui nessa garagem. Era aqui que todos os domingos eu me juntava com meu pai e a gente lavava o nosso golzinho quadrado, o mesmo golzinho que me tirou da maternidade em 92. Sabe quando você vê algo e sente que aquilo é pra você? Foi assim que eu me senti quando eu entrei num Passat pela primeira vez. Meu pai trabalhou na marca por 30 anos. Graças a isso, eu tive a chance de ver de perto e experimentar muitos carros da marca, quase todos. E esses carros me marcaram profundamente. Mas um dos que mais me marcou foi a Kombi, que me levava para a escola quando eu era pequenininho. Bom, minha paixão pela Volkswagen vem desde pequeno, quando meu pai já teve Fusca, Gol, entre outros carros da Volkswagen, e sempre tem aquele sonho de criança de dirigir um Volkswagen após 18 anos. Cada momento da minha vida sempre teve um Volkswagen que coube certinho. Motor turbo, que te dá muito mais emoção na hora de dirigir, tanto dentro da cidade quanto na estrada. E o banco que realmente te abraça e te dá muito mais conforto e liberdade na hora de dirigir. Algumas trilhas, conheci algumas cachoeiras. E o engraçado é que tem um Volkswagen para cada momento. Hoje a gente está todo fim de semana na estrada, alguns familiares mudaram para fora de São Paulo e o Passat cabe toda a nossa bagunça, nosso cachorro. Todo fim de semana é uma viagem diferente. Essa relação com a Volkswagen marcou muito a minha vida e eu tenho certeza ainda que a gente tem muitos quilômetros de estrada pela frente. E essa conexão com o meu carro me trouxe a liberdade de ser quem eu sou. E por isso, a Volkswagen mudou a minha vida.